mais um episódio do Nerd Rabugento. Eu sou Rodolfo Castrezana e o episódio de hoje é aquele que os rabugentos esperam há mais ou menos 6 meses, os séries do mês de agosto. Apesar da minha vida estar mais caótica do que promoção de Nutella, agora vai, o próximo vídeo já será o das séries do mês de setembro, agora vai! Manhunter Anna Bomber. Quando eu era moleque, eu me lembro bem da mística em torno do tal Anna Bomber, um maluco americano que tocava o terror no governo americano e que se escondia muito bem. Essa ótima minissérie fechada em 8 episódios da Discovery Channel conta como o FBI capturou o sujeito depois de quase 2 décadas. Equilibrada, bem dirigida, boas atuações e com ritmo que mantém o suspense e segura o espectador o tempo todo. Se você ainda não viu, veja! The Sinner, outra minissérie agora do canal USA Network sobre uma mulher que tem um ataque e mata um sujeito em uma praia durante o dia no meio de centenas de pessoas. O enredo é interessante, pouco previsível, o que é bom, e fica ainda melhor nas mãos de um bom elenco, com interpretações ótimas. É aquele tipo de série que se te pegar no começo, você não vai parar até terminar de ver tudo. Outra que vale ser vista. The Guest Book. Fazia um tempo que não haviam tantas séries com episódios independentes no ar como Black Mirror, Room 104, Dimension 404, por exemplo. The Guest Book também funciona assim. É uma comédia de humor negro que se passa em torno de um chalé, daqueles que as pessoas alugam para passar um final de semana, e cada episódio é uma história diferente. Não é tão interessante quanto parece ser, mas já garantiu a sua segunda temporada. What Would Diplo Do? Diplo é um DJ aparentemente muito influente no cenário da música eletrônica americana, cujo nome eu nunca tinha ouvido falar, e apesar de existir no mundo real, na série ele é interpretado por James Van Der Beek, o eterno Dawsons de Dawson's Creek. Van Der Beek ainda é roteirista e showrunner da série. Se você ficar curioso e decidir assistir, com certeza vai ver um produto bem fora da casinha. Mas nada além disso. Comrade Detective. Quando eu comecei a assistir a essa série romena, eu percebi que ela era dublada em inglês, eu parei, eu fui procurar a versão original, falada em romeno, só que essa versão não existe. Não existe porque Comrade Detective é uma série americana, filmada na Romênia, com atores romenos, dublados por Channing Tatum e Joseph Gordon-Levitt. Nada mais é do que uma paródia de uma série policial que se passa nos anos 80 na Romênia para zoar com a propaganda comunista feita na época. No final das contas, é uma série inteligente e que funciona como uma sátira interessante. E se você tem a mesma mania que eu de explorar conteúdos diferentes, dê uma olhada. Só não se esqueça que é dublada. Mr. Mercedes. Stephen King parece onipresente. Todo ano tem um monte de produções com a assinatura dele. No ano passado teve a série O Nevoeiro, o filme A Torre Negra, It, A Coisa, e também essa série policial com 10 episódios. Em 2009, um sujeito com uma máscara de palhaço em uma Mercedes atropela um grupo de pessoas que estava em uma fila de emprego, em uma madrugada gelada, em uma cidade americana qualquer. E 2 anos depois, um policial já aposentado ainda não consegue tirar o caso da cabeça. Mr. Mercedes não é ruim, tem bons diálogos, boas atuações. O problema é que tem o cansativo formato Netflix. Depois de 4 episódios enrolando, parece que a história ainda nem começou. Já ganhou uma segunda temporada. Atypical. A ideia de uma série com um personagem dentro do espectro do autismo é bem interessante e o enredo consegue ser curioso, fofo e emocional. Sam é um garoto autista de 18 anos em busca de amor, autoconhecimento e independência. Mas a série não foca apenas nele, mostra também como é que pais lidam com essa situação. É uma série bonitinha, fácil de assistir e rapidinha, dá pra ver tudo num final de semana. Atypical já foi renovada para uma segunda temporada. Quacks. Uma comédia médica inglesa carregada de humor negro com 6 episódios e com um olhar sobre como a medicina tratava as pessoas no século XIX. Os personagens principais são um alienista, também conhecido como psiquiatra, ansioso, um cirurgião especialista em amputar pessoas e um dentista viciado em drogas. Uma espécie de Denick mais tosca, mas com algumas tiradas até que interessantes. Mas eu não posso dizer que é uma série para todo mundo. The Other Guy.
comédia australiana em 6 episódios, sobre um radialista de sucesso que fica solteiro depois de descobrir que a sua namorada tem um caso com seu melhor amigo. Eu fiz um esforço enorme para assistir essa série, eu não encontrava em lugar nenhum, eu instalei um VPN no computador, eu mudei o IP para a Austrália, eu assinei o primeiro mês grátis do serviço de streaming Stan, que é a Netflix australiana, até conseguir assistir a série. Infelizmente não valeu a pena, é mais uma comédia sobre a condição humana, só que sem o menor charme ou originalidade. Fuja! Marlon, um pai amoroso, está comprometido em ajudar a sua ex-esposa a criar os seus filhos. O problema é que ele é mais infantil que os filhos. Esse é o típico exemplo de série de comédia que deveria ter deixado de existir no final dos anos 90, mas que continua por aí porque ainda tem o seu público. Mas é ruim, uma bobagem desnecessária. E para provar que tem um público, já garantiu a segunda temporada. Marvel's The Defenders. O Demolidor se une a Jessica Jones, Luke Cage e ao Punho de Ferro para juntos lutarem contra o crime na cidade de Nova York. Para vocês verem como esse vídeo aqui está atrasado, já faz 6 meses que eu fiz um vídeo com o conteúdo de Os Defensores. Então se você ainda não viu, clica aqui no link e vá até o vídeo exclusivo de Os Defensores e assista. The State, uma minissérie inglesa que acompanha 4 pessoas que decidem deixar a Inglaterra e se unirem ao Estado Islâmico na Síria. Um jovem segue os passos do irmão mais velho, que morreu pela causa, uma médica mãe solteira com boas intenções e seu filho de 9 anos, e uma garota jovem que acredita cumprir o seu dever religioso depois de ver a propaganda do ISIS na internet. Tem gente que disse que a série é impecável, teve gente que falou que ela é desonesta ou superficial. O lance é que ninguém passa incólume ao enredo central brutal e com atuações respeitáveis de atores desconhecidos. Vale dar uma olhada. The Tick, um personagem criado para ser o mascote de um jornal em 1986, de repente ficou popular, ganhou uma animação em 94, depois uma série em live action em 2001, 15 anos depois ganhou uma nova versão na Amazon Prime. The Tick, ou Carrapato, é um super-herói que fugiu de um sanatório e ganhou o mundo. Nessa nova versão, nosso herói parece ter perdido a memória e ele se junta a Arthur para salvar a cidade do terror. Essa nova bobagem não tem o charme da série original, mas até dá para assistir na falta de coisa melhor para fazer. Já garantiu uma segunda temporada. Disjointed. Ruth é uma senhora que viveu nos anos 60 e parece não ter saído deles e com a legalização da maconha nos Estados Unidos abriu uma loja para vender cannabis com seu filho e vários outros personagens que deveriam ser engraçados, mas não são. Como eu disse antes, assim como Marlon, Disjointed é a típica comédia que deveria ter deixado de existir há mais de uma década, mas que insiste em se manter no ar. Eu não consegui rir com nenhuma das piadas. Nenhuma. Strike, The Cuckoo's Calling. Uma jovem modelo caiu da cobertura de um apartamento em Londres e agora o seu corpo está estendido na neve. Teria ela assaltado ou ela foi empurrada? Esse parece ser um trabalho para Cormoran Strike. Strike é um detetive sujo, desgrenhado, mais estranho do que uma pessoa normal, parece até um personagem de história em quadrinhos, escrito por J.K. Rowling, sim, aquela do Harry Potter. The Cuckoo's Calling se esforça para ser diferente, sem perder as características de série policial, e o melhor, não acontece no universo mágico do Harry Potter. Ainda assim, eu não sei se vale tanto a pena assistir. Lost in Oz, uma animação sobre Dorothy, uma garotinha de 12 anos do Kansas que junto com seu cachorrinho Totó vai parar na cidade da Esmeralda e agora precisa voltar para casa. Sim, é mais uma versão de O Mágico de Oz, eu acho que o livro deve ter caído em domínio público, só pode. Achei bem fraca, não vale nem para dar uma olhada com seus filhos. Trust Me. Cat é uma enfermeira inglesa que decide contar para a imprensa as agruras que ela passa em um hospital e ela é demitida por isso. Desesperada, Cat rouba a identidade de uma médica que está de mudança para Nova Zelândia para continuar a trabalhar sob uma nova identidade e assim conseguir cuidar da filha. Pode parecer a mesma bobagem de sempre, mas consegue ser mais interessante do que eu imaginava. Se você é fã de séries médicas, tá aí uma que merece a sua atenção, já foi até renovada para uma segunda temporada. Duas curiosidades. A primeira é que a série não é escrita por um roteirista comum, e sim por um médico de verdade. E a segunda é que a atriz principal Jodie Whittaker é a nova doutora Who. Sob Pressão, mais um drama médico,
produzido pela Globo, que mostra o cotidiano dos profissionais da saúde em um centro hospitalar sem recursos. Não tem nenhuma grande surpresa no enredo da série, carregado de dramas pessoais e personagens que se envolvem romanticamente, basicamente os mesmos clichês das séries gringas. Mas é uma boa produção nacional e é interessante assistir a um produto com a nossa realidade. A produção escapa um pouquinho daquele padrão Globo de novelas e já ganhou uma segunda temporada. Get Short, e eu deixei o melhor pro final. Um assassino da máfia que trabalha na região de Las Vegas precisa fazer um serviço em Hollywood e depois de matar um escritor, ele se vê com um roteiro de um filme nas mãos. Cansado da vida de assassino, ele decide produzir o filme. Para isso, ele precisa ir atrás de gente que saiba fazer cinema. E é nesse ponto que a comédia de humor negro começa a acontecer. Uma das melhores estreias de 2017 que pouca gente viu, pois é uma daquelas séries que não está disponível na Netflix. É baseada num romance de Elmore Leonard, que já tinha virado filme nos anos 90. Elmore Leonard era um escritor com os textos tão legais, tanto que Jack Brown, o único filme do Tarantino que não tem uma história original do Tarantino, é do Elmore Leonard. Eu gostei bastante. Se tiver chance, veja. A segunda temporada já está garantida. Qual a melhor nova série de 2017? Deixe a sua resposta nos comentários e não se esqueça de se inscrever para assistir a mais vídeos do Nerd Rabugento. Gente, faltam 250 seguidores no Instagram do Nerd Rabugento para finalmente eu atingir 10 mil seguidores. Vai lá, segue. Eu nunca te pedi nada, mentira. Eu peço coisas em todos os vídeos, mas vai lá, me ajuda a atingir a marca de 10 mil seguidores. Eu nunca te pedi nada.